feel uninvited. Left home in West LA, I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Bom dia, minha gente! Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, tá bom? Começando mais um dia aqui com vocês, né? Como vocês viram, passei ali fora um paninho no chão. Nu, fui trocar de roupa, porque hoje amanheceu assim, quente. Aí agora o tempo tá meio fechando, sabe? Tava um sol enorme, um céu assim azulzão, sol quentaço. Do nada apareceu já umas nuvens, já tá meio que mudando, porque aquela hora tava de roupão, né? Suando, fui até trocar logo de roupa, que eu falei, ah, não dá pra continuar assim, não. Aí, até coloquei assim, ó, essa camiseta fresca, mas, não sei, o tempo já tá meio nublado, não sei, ontem, quem viu o vídeo anterior, nossa, tava bem mal, gente, misericórdia, muita dor de cabeça, muita dor no corpo, assim, ó, um lado só congestionado, nossa, muito ruim, né? Mas eu fiz um chá de gengibre com os olhinhos assim, pontinhas das folhas do limão, peguei lá no pé, fiz um chá bem forte assim, tomei depois que eu tomei banho, hoje amanheci bem, sabe, tipo, não tô com dor no corpo, ó, o congestionamento negociou, ainda tá um pouco enjoado assim, mas eu já tomei uma dipirona, né, fica meio dolorido assim, eu já tomei uma dipirona e não tô com zero dor no corpo, então hoje já tô, né, ótima, mas agora acontece que o tempo já vai mudando de novo. Então, assim, por isso que eu falei pra vocês. O tempo aqui tá muito doido, sabe? Mesma hora que tá um sol rachando, fecha tudo, esfria e vice-versa. Então, vamos ver como vai ser o dia hoje, né? Tava limpando ainda aqui a varanda, ó, nem terminei. Tem roupa ali fora, ó, o Spike. Tem roupa ali que eu tirei e tá jogada ali ainda pra colocar lá pra baixo. Em cima da mesa tem um monte de coisa que eu quero tirar. Eu aguo as plantas, enfim. Vem cá, vamos passando o dia inteiro aqui comigo. Vou também fazer almoço, que almoço não tem jeito, né? Todos os dias a gente precisa fazer. E é isso, vou compartilhar aqui o meu dia de hoje com vocês. Espero muito que vocês gostem, né? De acompanhar aqui comigo mais esse dia. E deixe bastante like, se inscreva aqui, ó, se não for inscrito ainda, e me siga no Instagram, que fica sempre aparecendo aqui na tela. Já vou finalizar ali fora, porque se eu vier aqui pra cozinha, já era. Cozinha prende a gente, né? A gente chega e cola nela. Vou aguar as plantas, vou limpar ali a mesa que tá só o pó e tirar aquelas roupas dali. A Spike, caiu uma toalha que tava aqui em cima, aproveitou pra vir ficar pertinho, né? Hein? Olha aqui. Ih, que preguiçinha, gente. Já estou todo peludo de novo. Tô aqui agora pra tosar. Vou levar pra fazer só a higiênica mesmo. Porque limpa aqui, ó. O olho que tá entrando pelo já no olho. Limpa as patinhas, né? Porque o tempo tá muito doido por aqui. Então não dá pra tosar todo, né? Senão sente frio. Just get
Agora sim. Ali só fica chinelo, né? Que a gente deixa sempre fica andando descalço aqui no caso que meu marido, o barulho. É, ele tá lá embaixo trabalhando. Ó, limpei tudo assim essas bancadinhas, aguei aqui as plantas, ó, que tá assim. Essa aqui agora resolveu dar umas florzinhas picadas, mas ó, um dia tá linda, maravilhosa, no outro amanhece cheia de flor, de folhinha amarela. Não sei. Essa daqui, ah, ela tava grandona, lembra? Peguei ela, cortei alguns pedaços, enfiei aqui mesmo na terra, ó. Alguns não vingaram, né? Morreram, ó. Eu vou tirar esses que morreram. E outros estão ainda vivos, tá vendo? Ó, acho que vai ainda ficar bonito, né? Ó, tem até uma florzinha aqui. Então, porque ela tava só crescendo, sabe? Ia ficar, chegar lá no teto. Aí eu fui e tirei os galhos dela. Enfiei aqui mesmo na terra, ó, pra ver se ela dá uma enchidinha no vaso. Mas, ó, tá bem assim, pendoando, né? Não sei. Essa daqui também. Essa daqui é outra sem vergonha. Um dia tá linda, maravilhosa, no outro tá feia. Aquela dali também tá cheia de negocinho seco, ó. Tem que tirar. Elas vão dando flores novas, outras vão ficando secas. E ela sempre, olha só, pra onde ela tá virada. Pro lado de fora, né? Da claridade. Elas sempre procuram a claridade. Ao invés dela tá bonita aqui para dentro da varanda, ela tá bonita lá para fora, ó, as flores dela. Virada lá para a rua. Agora aqui eu tirei aquela, a folhagem, né? A folhagem estava ficando feia. Aí eu tirei ela daqui e coloquei essa. Essa aqui é aquela sem vergonha mesmo, ó. Dá uma florzinha, murcha, dá outra. É, na verdade são duas espécies, ó. Essa e essa daqui. Coloquei aqui, olha. Tirei aquela porque ela ficou feia. Essa grandona aqui não tem jeito, ela fica aí mesmo. De vez em quando só coloco água, gente, não mexo. Ela fica assim, já tem anos que essa planta vive aí, nesse exato canto. Aí de vez em quando eu lavo com a mangueira, gosto de pra lavar as folhas dela, né? Pra ficar mais bonita. Pra cá, tirei a bagulhada toda que tava em cima da mesa. Ali também, ó, limpei bem limpinho. Deixei álcool, essas coisinhas que a gente usa todo dia. Aquela planta ali que é da mesma da outra que eu mostrei pra vocês, ó, ela tá bem verdinha, né? Ó, saindo umas florzinhas novas aqui, bem bonitona. Essa folhagem, né, que tá bem bonita também, só tá empoeirada, precisando de uma mangueira. Essa ráfia aqui, eu coloquei ela lá na sala. Aí depois tirei da sala, coloquei lá na copa e tirei e coloquei aqui, porque olha só, ela tava toda assim, linda, maravilhosa, né? Aí do nada começou a aparecer assim, ó. Esses queimando assim, falei, ah, voltei ela para fora. E se ela reclamar, eu coloco ela lá embaixo, que lá embaixo ela tava linda, desenvolvendo super bem, ó. Aí aqui ficou ainda essa folhagem, preciso pendurar, achar um lugar para pendurar ela. E essas duas aqui, que essa aqui são os, como é que chama? Trevinho, né? Trevinho da sorte que estão plantados ali junto com a azaleia. Azaleia. É azaleia? Ai, gente, tô tão bugada. Acho que é, né? E essa outra aqui, que é igual aquela que tá lá na janela. Na janela não, na porta da entrada da sala que eu mostrei pra vocês. Pronto, essa aqui sem vergonha. É a mesma espécie daquela outra ali, né? Não quer também desenvolver bem, não. Agora aqui pra cozinha, tá assim, olha. Uma baguncinha, tem pouca coisa. É porque aqui, olha. Uma vizinha ontem deu um monte de abacate, gente. Olha isso. Até aqui que eu vou lavar eles. A maioria já estão maduros. Eu vou ver se o G gosta. Vou dar pra ele também. Vou guardar os que já estão maduros na geladeira, né? Primeiro eu vou lavar. Então, por isso ali as vasilhas estão tudo aqui em cima, porque a gente não colocou dentro da pia, né? Esperando que eu vou lavar esses abacates. Guardar essa louça aqui pra cá. E vou fazer. Começar a ajeitar pra fazer almoço. Pronto, já limpei, ó. Lavei toda a louça, né? Dei aquela arrumada aqui na pia. Os abacates, coloquei dois que estavam maduros na geladeira. Esses aqui ainda não tá 100%, não. Esse aqui tá mais ou menos, ó. Então, depois eu vou perguntar o G, que acho que a Dani não gosta. Perguntar se ele gosta. Dá pra ele. E aqui eu tenho, olha, esse frango inteiro. Vou limpar ele, tirar, né? Cortar para poder fazer. Vou fazer ao molho mesmo. Vou fazer um anguzinho também. E
Feijão tem refogado, acho que eu tenho que fazer arroz. Mas enfim, bora aqui comigo, vou preparando tudo aqui junto com vocês. Tá, olha, cortei, né, como vocês viram, limpei tudo, tirei, né, aquelas coisas que a gente, né, cada um sabe que tem umas coisinhas que às vezes, né, a gente não tira, outro não tira, mas enfim, limpei aqui, tirei tudo que eu achei que pudesse tirar. Agora aqui, eu cortei o peito, né, o peito, eu não gosto de fazer assim, ensopado. Então, ó, piquei ele já assim, porque eu pego ele e faço um estrogonofe com ele. E faço esse aqui ensopadinho, né? Porque eu não gosto muito de frango ensopado. Então, eu já faço, uso o peito e faço estrogonofe. E esse aqui eu vou fazer ensopado. Primeiro eu vou temperar. Esse aqui eu não tempero, já jogo na panela assim mesmo. Já vou até jogar ali. Porque para ele fritar sem tempero, sem nada, para não. Que dá menos água, né? Então, menos tempo para ficar esperando secar a água. Agora, esse aqui não tem problema, então já vou temperar bem temperadinho, refogar. Eyes in the sky, gazing far into the night. Já coloquei frango ali pra gratinar, olha. Agora vou temperar esse aqui. Colocar um pouquinho de molho shoyu, temperos, né? Básicos mesmo. Do dia a dia, vou colocar o tempero verde, um pouco de sal, orégano, hoje vou temperar com orégano ao invés de chimichurri. E aqui tem açafrão, mas eu vou deixar, na verdade, isso aqui nem açafrão. Açafrão é curry? Ai, gente, não sei, vou olhar ali, aqui tá escrito açafrão, mas eu vou olhar. Eu vou jogar um pouquinho também. The fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Olha, esse aqui já fritou, né? Tá vendo? Fica bem assim, grelhadinho. Aí eu já aproveitei e coloquei o temperinho verde, ó. Por enquanto, coloquei só o temperinho verde. Apaguei aí o fogo por enquanto. Esse aqui, olha. Mexi, né? Só misturei. Tá assim, ó. Ele mesmo já vai soltando aí uma água, né? Aí no final, se eu achar que eu coloco mais um pouquinho de água, ok. Se não, vou pegar um cubinho de caldo de frango, de galinha no caso. Vou colocar um pouquinho aqui e um pouquinho aqui também, ó. Ajuda a dar um saborzinho bem gostoso, né? Aqui peguei cebola, que eu vou picar pra colocar tanto no frango quanto ali no estrogonofe. Pra cá, já estou, olha, torrando aqui o arroz. Na hora de pôr água já, vou refogar aqui esse arroz. E é isso, tá indo. Ainda vou fazer também o angu, né? Sei se vocês observaram, voltei para minha panela de arroz velha. Aquela que a Dani me deu, tá ali guardada. Porque, gente, ela realmente é muito lenta. Então,
O arroz não tava ficando 100% nela, não. Sabe? Nessa daqui, o arroz fica bem soltinho. Nela, tava papando. Por quê? Ó, na hora que eu coloco a água quente, ele já segue fervendo, né? E ela não. Ela tava. Na hora que eu colocava a água quente, ela parece que, sabe, esfriava. E depois ficava um ano pra começar a ferver. O arroz ficava papado. Aí eu guardei ela ali. Meu marido disse que provavelmente a resistência dela é fraca, né? Não tá adequada. Ele vai trocar para mim, vai comprar uma outra resistência e vai trocar a resistência daquela. Porque olha essa aqui, tá vendo? Só colocar água quente, ela já segue na fervura por aqui. Prontinho, gente. Aqui, olha, eu já coloquei um pouquinho só de água, mas acho que eu vou colocar mais um pouquinho, né? Ficar com mais caldinho. Esse caldinho do frango é muito bom. Coloquei meio cubinho desse aqui, ó. De caldo de galinha, coloquei meio aqui no frango e meio no peito, né? Pra fazer o estrogonofe. Agora, daqui já tá ótimo, porque já está super cozidinho já esse frango. Eu vou só. Já chequei o sal, né? Tá ótimo. Vou colocar assim, ó, salsinha e cebolinha. E vou colocar só um filetinho de água a mais. E pronto, já vou desligar, porque. Já tá cozidinho. Eu já vou vir com esse aqui, olha. Ó, o caldinho aqui, ó, tá vendo? Coloquei esse pouquinho de caldo aqui, ó. Já coloquei o tempero verde, né? Aí eu vou pegar e já vou colocar a cebola. Essa cebola assim, ó, picadinha. Deixar ela dar uma murchada. A panela tava desligada, né? Esperar esquentar aqui. Pronto, já esquentou aqui, olha. Eu achei que eu tinha mais creme de leite, mas eu só tenho uma caixinha. Vou colocar um pouquinho de chimichurri aqui. Já vou vir, ó, com creme de leite. Só tem esse, não tem mais. Então vou ter que me virar com esse aqui. Passo uma água na caixinha, baixar o fogo e vou colocar também um pouquinho de ketchup. Passo uma aguinha na caixinha assim, ó. Aproveitar, né? Bora essas caixinhas do creme de leite agora. Tá vindo, ela solta inteira, né? Não fica mais nada preso na caixinha, não. Mas tudo bem. Não vai ficar tão seco, não, lá. Fica até razoavelmente molhadinho. Quando tem mais creme de leite, eu coloco. Nesse tamanho aqui que tá esse peito, eu colocaria até dois. Porque depende, né? Do tamanho do peito do frango. Como eu fiz com o peito inteiro. Se eu soubesse, eu tinha. Feito com metade só do peito. Mas eu achei que tinha mais creme de leite. E vou jogar um pouquinho de cebolinha assim também, ó. Salsinha e cebolinha. Ficar coloridinho. E vou pôr mais um pouquinho de ketchup também. Faltou ketchup. Agora tá bom, gente. Delícia. Agora vou fazer o angu. Colocar um pouquinho de óleo. Vou refogar o temperinho aqui, né? Pegar assim, ó. Agora coloca água. Eu coloco tudo no olhômetro mesmo, gente. Mais ou menos. Uma base, né? Que a gente quando vai tá sempre fazendo, a gente já tem uma noção assim de quantidades. Então, ó. Coloca essa quantidade de água. E agora eu vou vir com fubá. Vou usar esse fubá mimoso aqui mesmo. Ó, colocar umas 3 colheres aqui. Bem, colheres bem cheias assim, tá vendo? Misturar. Eu acho que ainda vai precisar de mais um pouquinho. Mistura ele assim que você coloca a água, pra ele não embolar, né? Acho que se colocar na água depois que ela esquentar. Em bola. Fica cheio de caroço. Mas eu vou colocar mais um pouco. Assim, tá bom. E aí agora só colocar um pouquinho, vou colocar um pouquinho de sal, né? Porque eu gosto do meu angu temperadinho. Vou colocar um pouquinho de sal aqui e mexendo até engrossar. Na hora que engrossa, eu abaixo o fogo, deixo tampado uns 2, 3 minutinhos no fogo baixo. Pronto. Angu prontinho. Pronto, gente, olha. Começou a ferver, tá vendo? Agora, só vou abaixar o fogo
E deixar ele quietinho aqui. Uns 2, 3 minutinhos, depois eu mexo, desligo e pronto. Olha, o ângulo. Vou mexer aqui, só pra vocês verem, ó. Fica bem assim mesmo, ó. Cremoso, tá vendo? Fica bem gostoso. Agora aqui, ó, esquentando um pouquinho, porque passaram-se alguns minutos. Já vou desligar o estrogonofe. Baçou. E aqui o franguinho que já tá pronto. Nem vou esquentar, porque ainda tá quentinho. Agora pra cá, o arroz, olha. Fresquinho o arrozinho. E aqui tem feijão, ó. Só uma sobra de feijão, né? Que o Rian vai comer estrogonofe, com certeza. Ele não vai querer feijão. E ainda tem também um pouquinho desse aqui, ó. Essa sobrinha. Vou esquentar também. Acabar tudo agora. Comer com anguzinho, né? Arroz, feijão e frango. E que não pode faltar um suquinho. Pronto. Agora já vamos almoçar por aqui. Pronto, gente. Já almoçamos por aqui. Ó, essa aqui tá suja, né? Porque eu fiz o anguzinho. Ó, mas nem parece. Tirei o resto do angu. Só ficou um pouquinho grudado, gente. Tá só pra passar um pano e guardar. Tô brincando. Porque ficou tão limpinho, olha. Não gruda nada, né? Amando essas panelas. Olha isso. Nada grudado. Mas tem que lavar, né? Passar uma buchinha com sabão. E pra cá tá assim, olha. Agora eu tenho aqui, antes de arrumar ali, de lavar, né, toda essa louça, eu quero fazer esse aqui, olha. Comprei, lembra? Na compra do mês. Comprei esse e comprei o de milho, o de laranja. Queria fazer o de laranja, mas falei, ah, quer saber? Eu vou fazer esse aqui. Que o de laranja é gostoso também pra um lanche da tarde, né? Mas eu vou fazer esse aqui mesmo de milho, olha. Sabor milho, sabor caseiro. Eu acho que eu não sei, não me lembro de já ter feito essa marca aqui, sabe? Mas vou ver aqui se é igual às demais. Bom, esse aqui pede 150 ml de leite e 2 ovos. Então, meu medidor, não achei ele aqui, gente. Eu acho que ele tá lá embaixo. Agora acho que eu consegui enxergar. Não, tava meia hora aqui tentando enxergar quanto era esse aqui. Eu acho que já levou água no medidor de no meu medidor de ingredientes lá pro pai dele e lá ele deixou. Agora eu consegui enxergar aqui, olha. Não sei se aqui é 100, provavelmente aqui mais ou menos 150, né? Falei, gente do céu, e agora? Que é 150 ml, mas como aqui é 200, vou colocar meio que assim na metade, né? Entre o 100 e o 200. Não, custando para enxergar. Esse aqui é do batedor do mix. É, né? Que bate as coisas. Porém, nossa senhora, coloquei até meu óculos para tentar enxergar, mas mesmo assim eu não tava enxergando. Agora do nada consegui enxergar aqui mais ou menos para eu colocar 150 ml de leite. Já ia colocar um copo assim que eu falei, ah, vai ficar mais, né? Que eu acho que esse copo deve ter uns 200. Aí consegui enxergar aqui mais ou menos. Mas enfim, já vou quebrar assim o ovo. Vou colocar, ó, mas dá pra ver, tá vendo? Tá bom? A clara já tá saindo aqui limpinha. Que legal mesmo você colocar numa vasilha, né? Pra depois colocar aqui, pra caso esteja estragado. Mas nesse caso, ó, já tá dando pra ver a clara aqui bem limpinha. E esse ovo também é novo, comprei outro dia. Mesmo assim, né? A gente compra e costuma vir estragado. Então, é sempre um risco. Agora já vou colocar o leite também. Misturar aqui. Bem misturado. Levar pro forno. Pronto, olha. Agora eu vou colocar no tabuleiro. Vou colocar aqui na forma. Já liguei o forno, já vou colocar lá pra assar. Bom, aqui, olha, já vou até tirar, gente. Vou pegar um descanso pra eu colocar aqui em cima, já tirar do forno, porque já ficou pronto ali o bolo. Agora, coloquei a cadeira aqui, porque eu já estou aqui dando um organizado, ó. Tirei todos esses aqui que estavam ali em cima.
Eu vou. Ai, essa cadeira é pesada. Vou tirar aqui, olha. Tá vendo? Todos esses daqui. Vou passar um pano, ó. Dar uma limpadinha. Que tá bem sujo. Porque eu vou pegar. Quero tirar. Opa! Quero tirar daqui, olha. Ver o que que eu consigo tirar daqui. Desafogar esse pedaço, ó. Não sei, vou ver lá. O que que eu consigo colocar lá pra eu colocar as louças, né? As louças eu vou colocar aqui, ó. Prato junto com prato, né? Tudo certinho. Que a gente usa todos, né? Óbvio. Então, vou tentar encaixar esses pirex assim, ó, de vidro. Tá vendo? Tentar encaixar desse lado de cá. Só que antes eu vou passar um paninho, né? Vou passar uma buchinha com um pano úmido e depois secar. Pronto, aqui, olha, consegui encaixar, tá vendo? Coloquei os pratos rasos, né? Junto com esses. Ah, essas vasilhas assim, coloquei assim atrás mesmo, ó. E aqui deixei essas aqui, ó, que eu uso bastante, né? Essas aqui. E aqui os pratos de sobremesa, os fundos, que a gente quase não usa. Então, ó, esses também são fundos e de sobremesa. E coloquei assim também, ó, atrás, tá vendo? Essas coisas que eu menos uso. Essas aqui eu uso bastante, mas coloquei embaixo, né? Então, ó, pego com facilidade. E aí aqui em cima também, olha, coloquei essas louças. Essa aqui eu uso pouco, né? Porque essa aqui é boa pra colocar sobremesa. E já consumi, que ela não tem tampa. Agora, essa aqui também, ó, deixei aqui tudo vasilhas de vidro. Porque vasilhas de vidro a gente sempre, eu pelo menos, eu sempre uso bastante, né? Pirex, essas coisas. Agora, essas aqui são mais do dia a dia mesmo, ó. Que eu uso mais, ó. Essas pequenininhas pra guardar comida na geladeira. Tô sempre usando, então deixei bem por aqui mesmo. Olha, consegui colocar aqui, olha, as xícaras, né, pretas, ó. Aí ficou assim. Bem assim, né? Depois eu vou remanejando, vendo onde que eu consigo encaixar melhor, reorganizando, né? Agora aqui embaixo, olha, consegui colocar as panelas também. Só pra tirar dali de cima, por enquanto, pra não ficar pegando gordura, ó. Coloquei elas aqui, estão todas aí, as frigideiras mais atrás e as panelas, ó. Ficou bem bonito, né? Pensa se eu já não tô louca pra pegar um pedaço. Só que eu vou me segurar, porque ainda é cedo. Mais tarde eu volto aqui pra comer um pedacinho. E aproveito e faço aquele chazinho. Aí mais tarde eu volto, né? Pra fazer um lanche da noite. Já faço um chazinho, tomo, pra dar aquela relaxada. Porque agora de tarde eu confesso pra vocês que o corpo voltou a baquear, gente. Tô tentando levar numa boa, mas nossa Deus. De manhã eu tava ótima, sabe? Mas quando vai chegando essa hora, meu pai amado, já vai acabando as forças, digamos assim. Aí... Mas é assim mesmo, né? Nem sempre a gente tá 100%, digamos assim. Bom, gente, aqui, olha. Já vou fazer um chazinho. Usando aqui minha xicrinha nova. Coloquei dois negócios assim de... Como é que chama? Dois desse de chá. Tô fazendo hoje o chazinho de camomila, ó. Fazer mais forte, né? Porque se for um só, fica tão sem gracinha. Coloquei aqui, acho que eu vou colocar mais um pouquinho de água. Chazinho. E olha só o bolo. Eu confesso pra vocês que achei ele bem sequinho, sabe? Assim, ó. Deixa eu mostrar aqui. Não é aquele bolo molhadinho, não. É mais sequinho mesmo assim. Ó. Mas tá gostoso. Eu também sou suspeita pra falar de bolo, né? Vocês sabem o quanto que eu gosto, então... Já tô comendo aqui, comer com meu chazinho. Bom, vou comer aqui o bolo, tomar meu chá, tomar aquele banho, né? Pra descansar pra amanhã. E é isso, gente. Vou finalizar o vídeo com vocês por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado de ter acompanhado aqui comigo, né? Mas esse dia... Mas fiquem com Deus, Deus abençoe a cada um de vocês sempre. Muito obrigada pelo carinho de vocês, muito obrigada pela companhia e até o próximo vídeo.